E olha a minha. Patrícia Rocha! Tá filmando o chão? Vai ficar igual o bruxa de Blair, Matheus. Se você não filmar direito. Oi, Catarina! Catarina! Bruxa de Blair. Eu tô. Mesa de Natural! Fruteira. Essa é rabanada. Aqui atrás.
Vai devagar, Matheus. Você vai acabar e... Quarto! Quarto! Vamos botar a roupa, Théo. Vem, bota a roupa. Vem, Théo, bota a roupa. Sobe aqui. Sobe pra botar a roupa do Natal. Desligando gravação. Em 3, 2, 1 e... Vamos apertar. Tá. Pronto, não tem mais nada. Só tá filmar. Olha a tia Jéssica. Tá vendo? E agora? Tá filmando o quê?